significava um estado de paz política no qual os habitantes de todas as cidades podiam viajar livremente sem medo de prisão ou injúria. A violação de tal tratado era considerada grave sacrilégio. A Escola Estadual Municipalizada Dona Mariana vem neste dia retratar o passado na esperança de reimprimir no coração dos competidores o objetivo primordial das Olimpíadas, que era promover a concórdia e a paz. Acima de rivalidades, perigos e egoístas, devemos deixar prevalecer o espírito de harmonia e união. Unindo o passado ao presente, esperamos destronar a ambição e a vaidade e fazer reinar durante esses dias a verdadeira meta desses jogos, a integridade do indivíduo e a paz coletiva. Some dreams live on in time forever. Those dreams you want with all your heart. And I'll do whatever it takes. Do CIEP 283, GP Maria Amélia Pacheco, com o tema O GP é Mais Brasil. Todas as pessoas tenham assegurados
os seus direitos, não apenas na Constituição, mas também na prática. Há campanhas contra a fome, o analfabetismo, o abandono de crianças e a luta pela terra, pela eliminação do racismo e do preconceito, ou ainda contra a violência. Com que cara queremos chegar ao terceiro milênio? Vamos lançar um desafio que ora se inicia. Jogar fora essas máscaras que nos enfeiam e mostrarmos a verdadeira cara do Brasil, que é um país com uma gente feliz, abençoado por Deus. Por isso, vamos fazer parte de todos os movimentos de ideais elevados que farão do Brasil um país mais justo e no qual a vida humana tenha valor e seja respeitada. Um momento, desculpa. Consumidora.